do Brenner. Agora um pênalti para Reinaldo. Ele parte, bate de pé canhoto pro gol! Reinaldo! Rolou pro Reinaldo, arrumou pra canhota, golaço! Léo, ganhou a dividida, foi na raça, foi na vontade, beleza de bola, é pro Reinaldo, bateu pro gol! Gol! É do São Paulo! Reinaldo! É do pênalti! Vai pra bola, Reinaldo, bateu de pé esquerdo!